Viva Paz! Então, muito bom dia. Paz e reconciliação é nada mais, nada menos que este encontro marcado e garantido aqui na Mídia Mais TV. A paz não significa unicamente o calar das armas, mas mais do que isto, é a reconciliação, a harmonia, o bem-estar e a convivência entre os seres humanos. São 28 anos de história e, por favor, queremos que todos deixem a paz em paz. Juntos pela manhã, para esta edição bastante especial de segunda-feira, não sendo o primeiro dia útil da semana, mas o dia de tolerância de ponto pela passagem do 4 de outubro, vamos fazer deste 5 um dia 5 estrelas, até por volta das 11 horas e 30 minutos. É para mim um privilégio imenso poder estar aqui e hoje, com a permissão da minha amiga e colega, a Tatiana Sumburan, vou estar convosco aqui nesta grande manhã da TV. Estaremos a conversa com convidados especiais e iremos falar em torno da paz, da importância da sua preservação, principalmente no ambiente familiar. Vamos igualmente olhar para outras vertentes. Vamos sim, e porque estamos em festa, trazer literalmente um matabicho bastante sugestivo e delicioso para todos aqueles que nos acompanham. Sei que ainda estão a descansar, sei que apenas só agora estão para levantar, ainda bem que não apareça alguma. Não há trabalho suficiente, não há necessidade de sair à rua, às correrias, não. Fica em casa conosco e vamos ter sim a nossa linha aberta para que possamos trocar algumas impressões. Eu e a minha equipa celebramos a paz consigo e você é o nosso especial convidado. Junta-se a nós para o painel e para dois dedos de conversa o nosso primeiríssimo convidado, ele que é matéria de filosofia, irá melhor explicar afinal o que é paz. Valdo, seja bem-vindo ao programa, é bom ter-te aqui, principalmente numa altura em que a temperatura para a cidade capital, Maputo, está fresquinha. Bem, bom dia. Estou fresquinho. Como estás tu? Bem disposto. Que bom. Espero que todos também lá em casa estejam todos muito bem. Deixe-me só comentar. A Tatiana já autorizou que pelo menos vem-me ceder por alguns meses esta confortável poltrona, sim senhoras. Sim senhora. E é com muito gosto. Darei meu amigo há mais de 15 anos, é a nossa primeira entrevista. Finalmente! Olha só! Não, é a nossa primeira conversa. É a nossa primeira conversa, eu já até queria mesmo dizer isto, que hoje vamos mesmo é conversar em torno disto mais do que... E como é que foi para si hoje, levantar cedo num feriadão, numa tolerância de ponto? Para esta conversa foi animador. E se não fosse mesmo por esta conversa ou por qualquer outra coisa, a preguiça já estava lá. Uhum. A cidade capital está fresquinha, então isto nos sugere a ficar um pouco mais na cama. Mas, entretanto, cá estamos nós, com muita vontade, como se diz na gíria popular, com muito feeling. Pois. Para a conversa. E vamos falar em torno da paz. Vamos falar em torno da paz, que celebramos ontem, portanto, o acordo assinado em Roma. O nosso primeiro acordo, assim se diga, que nós esperávamos de lá para cá fosse o único, mas já temos visto vários e temos encontrado muitas outras lacunas que perigam a paz. Entretanto, porque nós celebramos esta data, depois dos 16 anos de guerra, hoje estamos aqui para conversar em torno disto, o que vai ser a paz e todos aqueles itens que foste aí a referir. E é sabido por todos que a paz começa no interior de cada um de nós, a paz espalha-se pela família e devemos replicá-la também na nossa sociedade. Podemos equiparar a um perfume? Claramente, claramente. Que bom, que bom. Como é que se diz? Muita boa comparação. E até porque, ainda bem, porque das máximas que tem aqui ser trazido, que se trouxe muito ontem, foi aquela de Gandhi, não é? A paz é um caminho, não é? Uhum. E também a máxima que trouxeste aqui, eu vi alguns partidos políticos ontem, ainda ao longo das informações, que foram elevar também a figura de São Francisco de Assis, que é o patrono da paz, e vi muita gente, portanto, preocupada com esta coisa. A paz é mesmo, começa mesmo de dentro, começa de mim, e já tem-se dito, numa relação com o tema mesmo de hoje, que é a consciência, portanto, da paz, não é? Aqui está aqui esta necessidade de se puxar, não é? De se buscar a paz a partir de si. Portanto, todo indivíduo, todas as pessoas na sua singularidade, eles é que fazem a paz. E a paz não pode vir de fora para dentro, então é de dentro para fora, é de nós
por com os outros. Como erradamente se pensa, não é missão dos políticos unicamente, não são os presidentes, não são os deputados que vão à busca da paz, não são os guerrilheiros que vão abandonar as armas para que nós possamos viver e sentir esta paz. É preciso que cada um de nós cumpra o seu dever, a sua missão, a sua tarefa neste percurso. É responsabilidade de todos nós. E se nós formos a ver a educação e promoção da paz que nós temos ainda hoje, ainda por conversar em torno disto, na responsabilidade individual da paz, nós podemos encontrar o quê? Dos políticos, dos governantes, se exige também deles, aqui vem esta, vamos lá chamar, esta questão da corrupção, uhum. Não é? A corrupção por si só também tem sido um entrave para o perigo, no entanto, perigar a paz, no entanto, o entrave para a paz. De que forma a corrupção interfere? Como é que a corrupção vai intervir nisto? A falta dos serviços básicos, não é, para os cidadãos. Vamos lá ver Moçambique, é extenso. Nós encontramos alguns distritos sem sequer um hospital, sem sequer lá um médico, sem água para se beber. No entanto, o que acontece? Algumas pessoas, porque não têm esta consciência de paz, não aprenderam a partir de casa, trazem aqui uma revolução individual, juntam-se em grupinhos, em vez de uma manifestação pacífica, não é? Vão criar grupinhos que começam com esses ataques. Vamos lá ver a título de exemplo. O Cabo Delegado hoje está lamentavelmente há anos a se ver mal. Muitos são os deslocados, muitos são os mortos. Portanto, nós estamos aqui com o Cabo Delegado. Isto aqui é justamente também parte de, vamos lá dizer, uma reivindicação, mas que daquela que as pessoas não tomaram consciência de que o diálogo pode ser o melhor caminho para estas coisas. No entanto, tanto é que acontece mesmo ainda hoje. Estamos aqui, voltamos. Eu tenho a consciência no final de semana de 25, deveria ir a Nampula. Eu, quando vou lá pesquisar os voos e de volta estava 40 mil meticais. Exato. Vespod. Isto o que acontece? Os voos vão disparar. Algumas pessoas vão se aproveitar destas situações, justamente porque está difícil agora fazer a travessia. No nosso próprio país, nós já não estamos à vontade. Sim. Portanto, aqui já parte esta responsabilização, esta responsabilidade dos outros, dos governantes, do Estado e por aí em diante. Mas quando encontramos já ao nível de base, também é nossa responsabilidade, na medida em que nós mesmos devemos pautar por uma consciência mais sã. Isto é, aquilo que se diz, a paz deve ser sempre a paz. Hoje em dia, a Unesco, por exemplo, diz, olha, vamos agora tirar as nossas discussões a questão da violência. Vamos falar da paz. Porque tanto se fala de violência para se acaba eliminar a violência, mas a violência por si só vai se perpetuando. Então vamos usar agora, vamos mudar de paradigma, agora vamos falar da paz. É só falar da paz, em vez de estar a dizer, olha, a violência nessa escola, baixa violência, etc. Violência. Há aqui uma mudança há de uma linguagem. Mudança de linguagem. Sim. Estamos perante a lei da atração. Muitos acreditam nisto. Não é? Ao falar coisas positivas, atrás as positivas, ao falar as negativas, atrás as negativas. É por isso que há esta mudança de paradigma, essencialmente de 1999. No entanto, quando se traz esta questão da consciência de paz pela Unesco, então vira-se o paradigma, olha, as escolas, nos lares, nas famílias, nas ruas, entre os amigos, falem de paz. E de onde é que pode vir esta paz? A paz não vem necessariamente de nós como amigos, pronto, não há guerra, está tudo bem. Uhum. Aquilo que se diz, a paz, começaste com esta máxima também, a paz não é a ausência da guerra, no entanto, mas também a paz é aquela questão que vai envolver a questão do diálogo, a questão da democracia, a questão da responsabilidade individual, a questão de equilíbrio e igualdade de género. Pois. Porque na medida em que nós os dois vamos dizer que a mulher é inferior, aí estamos a promover alguma coisa que vai perigar a paz. Pode ser um precedente. Guerra. Temos aqui um precedente, temos tudo, vai perigar, portanto, é um entrave para esta situação. Na medida em que eu volto a casa, simplesmente coloco tem esta música aí que também vai ao encontro daquilo que nós estamos aqui a dizer. E quando nós chegamos a casa,
encontramos lá a nossa esposa, os nossos filhos, porque nós somos os tais, somos os bosses. No entanto, olha, faça isto, ela não quer fazer, então toma com ela, não há diálogo. Então aqui uma questão de falta de paz, e quando há falta de paz no seio da família, há falta de paz na comunidade, há falta de paz... Comecemos pela família, sendo o núcleo base das sociedades. A que estamos a falar hoje é em torno da promoção da cultura da paz e também a educação. De que forma os pais podem incutir a paz nas crianças? A educação é das primeiras coisas. A educação não necessariamente dos pais para com os filhos, mas a educação da família. Os pais devem ser os primeiros a buscar esta educação, educação para a paz. De que forma? Os pais imbuídos e contidos desta mesma educação já sabem transmitir aos seus filhos os valores éticos e morais. Quando o filho está dotado dos valores éticos e morais, com muita dificuldade o filho poderá se meter em questões de guerra, em questões de violência, em questões de discórdia, porque ali estamos a encontrar uma criança que vai crescendo sabendo respeitar o outro. Respeita os mais velhos, respeita os mais novos e respeita os iguais. Portanto, aqui está a questão da ética e da moral, a questão da educação, a questão do diálogo, a questão da tolerância. Porque se não há tolerância em casa, entre eu e meu irmão, eu e minha irmã, ali, ali não há paz. De que acontece? O que é que nós podemos perder nesta questão da falta de tolerância? Na medida em que ela chega... nas leiras, tínhamos ali assim, vamos lá dar exemplos concretos. Belíssimo exemplo, fora de esta vida, coisa de... cai bem. Nas leira temos ali só, tínhamos ali só se calhar do pacote de sumo, sobrou alguma coisa, porque o meu irmão tomou de manhã, então para mim é, se ele tomou de manhã, então é que devo tomar de tarde. É. E se eu não encontro o sumo, a parte do sumo que deveria apanhar de tarde, aí é guerra já com ele. No lugar de compreender, mas por que ele tomou? Será que eu precisava mais do que... Será que ele precisava menos? Eu precisava mais do que ele. Se calhar ele precisasse mais. Se calhar tenha servido alguém. Mas eu já chego. Quem abriu a geleira? Quem levou minha coisa? Quem... Portanto, não há aqui uma comunicação igualmente com ele, que poderia pensar, não, mas olha, eu já tomei, então posso ceder isto aqui ao outro. Eu falo de coisas assim pequenas, mas que exemplos práticos, exemplos que de certa práticos... forma podem gerar algum tipo de instabilidade, portanto, condicionando esta falta de paz. Sim, e é disto, destes exemplos que nós vamos dando a algumas pessoas, aliás, as pessoas que estão lá em casa devem ser elas primeiras a buscar, olha... Já aconteceu conosco uma situação desta. Já demos aqui uma vez o exemplo de pais, vamos lá dizer, de irmãos que não se falam há anos. Nós encontramos esta situação aqui em Moçambique, de irmãos que não se falam há anos. Tem 1, 2, 3, 4, 10 anos que não se falam e geram filhos, os filhos não se conhecem, justamente porque faltou diálogo, faltou a compreensão, faltou a tolerância num dado momento na sua vida. E não houve aqui a questão de perdão de um para com o outro. Não houve aqui a questão de entendimento de um para com o outro também. E, portanto, ali é. Eu não falo com ele, ele não fala comigo. Veja, nós só. Não lutamos, nós... apenas não nos falamos. Estamos mediante um conflito, vamos assim dizer, oculto. Sim, sim, está aí. E imagina numa situação, nós dois somos irmãos. Nós não nos falamos há 15 anos, não é? E tu não conheces já a minha casa, eu não conheço a tua, ninguém visita a casa do outro. Tu tens uma filha, eu tenho um filho. E de repente estes gestos que se encontram por aí na rua, já tem 15 anos, os dois, uma 15, outro 20, ou 20, 22, começam a se namorar. Justamente porque não sabem que nós os dois somos irmãos. Pois. E quando eu já vou dizer, olha, traz lá os teus pais para aqui, porque eu sou o pai da filha, traz lá os teus pais para a minha casa. Vamos lá legalizar esta questão de casamento e por aí. Eu conheço o rapaz, eu não sei quem são os pais. E quando já chego aos pais, eu vejo que é meu irmão, que eu não falava com ele há anos. Veja uma situação dessas. É mesmo insólito. Sim, então... Aqui e está... é provável que aconteça com muitos sim, que vivem sim. por esta situação. Sim, vivem mesmo por esta situação. A questão das ajudas. Eu, às vezes, perco ajudas grandes justamente por causa desta questão da tolerância. Isto é, no lugar de em pequenos grupos de WhatsApp, de Facebook, ou mesmo grupos presenciais que nós temos, discutirmos coisas construtivas, discutirmos ideias, nós encontramos aqui, há uma tendência aqui da juventude atualmente de discutir pessoas. Discutir pessoas porquê? Porque se nós vamos levantar um dado tema, eu vejo que naquele tema provavelmente eu esteja a me sair infeliz, aí eu vou levantar aspectos pessoais sobre ti.
E o que é que vai acontecer contigo? Tu não vais gostar daquela conversa e obviamente não há construção de paz aqui. E tu vais responder-me com violência a mim, porque eu não consegui ir ao encontro de discussão só de ideias. Já comecei a te enfrentar com coisas que dizem respeito à tua vida pessoal, às vezes profissional, às coisas que te tocam, que não querias tocar naquele mesmo fórum. E aí nós levantamos a questão de guerra entre amigos, entre grupinhos, entre família e em si mesmo, por aí segue a questão da falta de paz na nossa sociedade. Cultura de paz, educação e promoção, a conversa com Valdo da Costa, filósofo, nosso especial convidado para estes minutos iniciais do Juntos pela Manhã, e queremos consigo interagir daqui a mais alguns instantes através dos habituais números que irão passar no rodapé dos vossos monitores. Digam-me o que têm feito para semear, para manter a paz, para fazer esta manutenção, bem dito, no seio das vossas famílias. Será que realmente os moçambicanos têm esta cultura de paz? Se não for o caso, o que é que estaria a falhar? Ao longo desta edição vamos receber outros atores também que irão deixar o seu subsídio, o seu sentimento e também o seu comentário em torno desta efeméride que celebrou-se ontem e hoje, pela força obviamente do dia feriado, por ser o domingo, cá estamos hoje novamente a espalhar a mesma paz. Será que os moçambicanos têm efetivamente esta cultura de paz com os cenários vários que nós vamos vivenciando nos últimos tempos? Aqui eu entrave, não temos assim na totalidade, tanto é que se diz que a paz é mesmo um caminho. Cultura de paz é isto, não é? É o semear da paz, é o viver a paz, é o buscar a paz, aquilo que já dizia Kant num dos seus livros, a paz perpétua, não é? Pois. E, no entanto, esta cultura de paz é desenvolvida. Temos, em parte, nós encontramos algumas pessoas, mesmo nós temos a questão das religiões em Moçambique. Uma das coisas bonitas que nós podemos encontrar nas nossas religiões e podemos encontrar nas nossas confissões religiosas, está aqui a questão da, vamos lá dizer, diálogo interreligioso, está aqui a questão do ecumenismo, que moçambicano nós conseguimos ver que moçambicano aposta nisto. Uhum. Conseguimos encontrar um religioso de uma, vamos lá dizer, um religioso de uma certa religião, passo a expressão, não deveria estar, quer dizer, e também de outra, que conseguem se comunicar. Isto é, eu sou hindu, ele é islâmico, eu sou cristão, ele é budista, nós conseguimos nos comunicar e sem colocar aqui a diferença de religião. Nós encontramos isto aqui em Moçambique e é positivo. Há um bem comum aqui nisto. Um bem comum. Embora nós encontremos na região norte de tanto Cabo Delgado, que se diz que os que estão lá reivindicam toda aquela questão numa questão religiosa. Mas que nós encontramos a maior parte dos islâmicos, dos muçulmanos, que não compactuam, que também não seguem aquilo que se diz lá. Portanto, aquele é um grupo menor que não diz respeito, que não representa a maioria. E da maioria que nós encontramos, dos muçulmanos, moçambicanos, há aqui esta questão do diálogo, esta questão do ecumenismo, diálogo interreligioso, que faz com que as pessoas, portanto, tenham esta cultura de paz. Nós encontramos, e em Moçambique isto aqui é muito bem visto. Encontramos também a cultura de paz no seio das nossas famílias. Nós vemos esta questão da ajuda mútua. A ajuda mútua faz por si só também, traz aqui por si só um dado de cultura de paz. Mas encontramos aqui também algumas reticências quanto a isto. Eu trago aqui, eu gosto de trazer aqui exemplos concretos para esta cultura de paz. Para estas pessoas que vão, criam também barreiras, criam cenários para que não haja paz. Repare que ontem, não falo de há muitos dias, ainda ontem, eu fui socorrer minha irmã no hospital. Por quê? Porque ela me liga e diz, olha, eu tive um acidente, ela teve um acidente feio, por ali assim, aqui mesmo, arredores da cidade, e conseguiu ajuda para um hospital, eu vou dizer as coisas com os seus próprios nomes, para mudar alguns cenários que nos criam também dificuldades aqui. Ela foi ajudada para o hospital de Mavalane. Chegada lá, a médica, depois de 8 anos de formação na faculdade e não sei quantos mais de experiência e de vamos lá dizer, e de, como se diz, estágio por aí. Carreira de trabalho também. Ela disse, olha, eu já não vou te atender porque já não é meu turno. Pois. Não tinha chegado ainda o médico que ia lhe render. Estamos a falar de alguém que foi acidentada, teve um acidente, um embate forte e o carro ficou todo espatifado. Que paz
esta senhora está a trazer aqui para o CEI. O nome dela é Jennifer, é Carla Jennifer. E, portanto, o nome desta médica do Hospital de Mavalane, Carla Jennifer. E, portanto, que paz ela está a trazer? Repare uma coisa. Ela está a falar com também uma outra profissional de saúde, que minha irmã é fisioterapeuta. Aí está. Chego eu também com muita colaboração que eu tenho para a saúde. Uhum. Eu lhe perguntei, mas que exemplo tu queres dar? Imagine que... Não é o meu turno. Ela não tenha, minha irmã não tenha plano de saúde, porque eu, quando cheguei ali, eu tive que lhe levar para o hospital provincial, que isto não deveria ser necessidade, deveria ser capricho. A primeira necessidade, levar para a clínica, por aí, deveria ser capricho em Moçambique. Mas nós encontramos isto como necessidade, porque encontramos, para além de, seja do Estado, do Governo, não sei a quem vou responsabilizar, de não velar por esta questão das unidades sanitárias, nós encontramos os próprios profissionais de saúde, que uma médica tem o juramento de Hipócrates. Exato. Não é? E, mas esta aqui, no juramento de Hipócrates, os médicos dizem, olha, por mais conflitos que nós tenhamos, eu te encontro na rua, eu sou obrigado a te salvar. É mas ela, dentro do hospital, não conseguiu salvar alguém, não conseguiu socorrer alguém que estava a chegar de um acidente, porque supostamente já não era o turno dela. Mas que paz nós estamos a construir em Moçambique com pessoas desta natureza? Este seguramente é um dos poucos exemplos, dentre vários que, lamentavelmente, os moçambicanos vivem em qualquer esquina, não unicamente nos hospitais, mas seja no transporte público. A cordialidade, a empatia precisa-se para que possamos, então, promover esta paz que deve ser efetiva a todos os níveis. É mais uma edição do Juntos pela Manhã, emissão referente à segunda-feira, é o quinto dia para o mês de outubro de 2020. Estamos à conversa com o Valdo da Costa. Daqui a mais alguns instantes vamos espalhar a paz através da música. Iremos receber António Marcos para falar-nos um pouco da sua trajetória, da sua história, e a pergunta que não se cala é justamente esta: onde é que esteve o António Marcos a quando da assinatura dos acordos de paz em 1992? Vamos também trazer ao longo desta edição, tal como o dissemos, um matabicho, literalmente dito. Nesse é por isso que eu vim. Nem sequer questionei o que é que tu habitualmente degustas logo pela manhã. Logo pela manhã, cereais e leite, cereais, é isto aqui que logo pela manhã eu degusto, mas eu vejo que hoje tem o matabicho recheado, vejo salgados, sumos e tudo mais aqui. Pô, já acho que vamos ter um brain lunch, aquilo que os ingleses chamam mistura de matabicho e almoço. Agora, no meio disto de cereais, leite, não cria guerra alguma, não vamos sempre falar da guerra, não tira a paz, não tira a paz dos seus filhos, parece que aqui é uma concorrência desleal. Pois, eu vejo lá que o Anne também preferido, os cereais são os preferidos de que o Anne. Logo pela manhã ele também exige, mas nisto temos que educar também as crianças, que devem comer outras coisas, não devem ficar simplesmente naquilo, uma papa ali, depois um sumo a colar. E nós que somos adultos, esta correria do dia, os cereais e o leite é uma coisa muito prática. Tiraste ali, fizeste, saíste, ligaste o carro, foste embora. Uhum. Mas as crianças devem ficar lá se alimentar, como deve ser, não é? E é por aí. Era só para abrir o apetite esta conversa. Já agora queremos dar bom apetite para quem está a casa, seguramente já a tomar o seu pequeno almoço, seja um leite, seja um café bem forte, quiçá uma sopa. Estamos todos na ressaca do fim de semana e seguramente houve algum exagero por parte de muitos. O melhor que faz é manter-se ligado a nós e ligar, obviamente, através das linhas telefónicas para trocarmos algumas impressões. Estamos a falar da cultura da paz, educação e promoção a todos os níveis. Lamentavelmente, viveste esta experiência ontem no hospital, mas o mesmo acontece noutros fóruns. No transporte público é notável o desrespeito por parte de alguns passageiros, o cobrador, o motorista, os próprios moçambicanos. A mídia, estamos a olhar para a televisão e as redes sociais, a mídia, de que forma mina a despromoção e a educação da paz? Fake news é das primeiras coisas. Com a mídia. Mídia, nós podemos estar aqui a dizer esta mídia convencional, mas também os mídias sociais.
No entanto, a promoção das notícias falsas mina a paz. De que forma isto pode minar? Eu sou um blogueiro, não sei nada de si, mas porque eu quero ganhar alguns likes, quero ganhar alguma audiência comigo, eu vou inventar notícias sobre si. Tu não vais ter só comigo um conflito só comigo. Nós dois certamente teremos conflito porque tu vais olhar para mim e vais dizer, olha, tu trouxeste dados que não são verdadeiros sobre mim. Mas também tu vais acabar tendo conflitos com as outras pessoas, porque as outras pessoas vão ver aquela informação e imagine que traz aqui uma má imagem sobre si e já perdes um relacionamento, uma relação com as outras pessoas que poderiam, são pessoas que em algum momento te apoiam. Vamos lá ver para quem recebe apoio e financiamento de organizações muito sérias nisto. Na medida em que veicula uma informação sobre si que vai contra aqueles que são os princípios daquela organização que vai deixar o financiamento para consigo, tu perdes aquilo de forma automática. No entanto, todo o trabalho que tu vinhas fazendo para a promoção da paz, o bem-estar, a comunidade, o desenvolvimento, cai por terra. Justamente por causa de uma só pessoa que trouxe uma informação falsa sobre num si. Simples clique podemos destruir a imagem e a estabilidade de um país. O mesmo acontece com as notícias que circulam, sejam elas verídicas ou não, mas sem nenhuma confrontação da fonte, acabam, vamos assim dizer, pintando de forma negra, trazendo esta mancha negra para o nosso país. Vamos lamentavelmente estar sempre a olhar para os últimos acontecimentos em Cabo Delgado. Se não tivéssemos circulado aquele vídeo nas redes sociais. Aí está. E há uma informação daqui, outra informação dali, e há muita informação que se diz por parte disto, mas uma coisa que acontece ali, que se viu ali mesmo de verdade, é que ali houve violação dos direitos humanos. Não é? A senhora ali, assim, aquela imagem muito chocante. Este é só um dos vídeos, é só um dos acontecimentos. Há muita coisa que está acontecendo em Cabo Delgado que não se sabe. Há muitos vídeos que, em algum momento, circulam para um grupo menor de pessoas. Mas este grupo aqui, infelizmente ou felizmente, circulou para todos nós. Nós podemos ver aquelas imagens chocantes. O que acontece em torno disto? Nós encontramos moçambicanos que se intitulam donos. Donos de tudo, podemos assim dizer. O protagonismo. Dono de tudo é não só nesta questão de Cabo Delgado que nós podemos ver. É um vídeo que eu, por acaso, vi há poucos dias atrás, que um dos militares disse, olha, no teatro, como é que se diz isto? No teatro, no campo de ensaio, é assim mesmo como acontece, tudo acontece por lá. O que aconteceu? O que retratava este vídeo? Ainda bem que estamos só numa conversa aqui assim aberta. Neste vídeo retratava militares ali assim a mandarem o outro inclinado a fazer gestos de quem está a fazer sexo. Pois. Com a areia ou com o chão. E eu pergunto, e filmaram? Até que ponto está a idoneidade destas pessoas? Aquele vídeo que eles, aquelas imagens que eles captam e passam por aí nas mídias sociais, as pessoas que vão se passando esta coisa, até que ponto nós encontramos idoneidade das pessoas? Até que ponto nós estamos a promover paz nestas mesmas pessoas? Nós encontramos também alguns órgãos de comunicação social que não fazem confronto com a notícia que publicam. Não fazem a confrontação, eles não vão encontro, não fazem a verificação da notícia. E a devida triagem? Isto é, buscam informação. Não há nenhuma censura, está-se a passar na televisão e mancham a imagem de algumas pessoas, de algumas organizações e até mesmo, vamos lá dizer, do próprio Estado, do próprio governo. E nós moçambicanos temos já cá uma mania a partir de um e outro órgão de comunicação social que faz com que apontemos sempre o dedo. Não é culpa do Estado, é culpa do governo, é culpa do Presidente da República e a imagem parece que do Presidente da República sempre está associada a qualquer coisa negativa que acontece aqui. Às vezes ele sem conhecimento disto, sem aprovação disto, mas é associada, é culpa dele. Isto justamente por causa também de alguns órgãos de comunicação social que não verificam as informações que vão passando, simplesmente passam e criam esta instabilidade. Devemos ter mais debates em programas televisivos, radiofónicos, mais sobre a paz, e não simplesmente reportar situações negativas. Sim, deveríamos ter programas que reportam coisas positivas. E de reportar coisas positivas, nós encontramos também, parece que existe aqui
uma certa sensação, um certo protagonismo de algumas, alguns órgãos de comunicação social buscarem audiência a nível disto, não é? É informação negativa, uma informação feia, vamos divulgar e vamos ter audiência, não é? Não muito preocupados com a paz. Que tal dizer, olha, nisto aqui, eu vi Danny Repanga hoje oferecer um doce a uma criança. É uma informação. Isto nunca vira notícia. É uma informação, informação boa, que também vai fazer com que os outros... Não, mas é possível fazer aquilo, então deixa eu fazer. Portanto, nós estamos aqui a perpetuar bons gestos e bons gestos se multiplicam. Se nós vamos estar aqui a falar de coisas negativas, as coisas negativas também vão por si só se multiplicar. Não, houve assalto ali, houve assalto acolá. Então os outros dizem, se está todo mundo a correr por esta onda, que tal eu me meter lá? Não é? Algumas pessoas entram para o mundo do crime a si mesmo. Ali, se calhar ele fez mal, eu posso ir, eu vou com a minha sorte e que tal eu me meter? Portanto, quando se falam de coisas negativas, as pessoas, em algum momento, aquilo é, como se diz, é chamativo. Sim. Não é? E quando se fala de coisas positivas, ficam também todas é chamativo. Retraídas. Fica ali assim a coisa toda. Então, vamos falar de coisas boas, principalmente neste mês de outubro, não é? Vamos falar de coisas boas. Vamos falar de coisas boas como, em vez de estarmos a dizer, olha... outubro rosa, não é? Estamos a falar aqui das mulheres. Vê, estamos aqui a dizer, ouvi uma imagem ali assim, algures, que diz, enquanto alguns choram porque não têm um cabelo grande, têm um cabelo curto, aliás, têm um cabelo nesse lá comprido, cacheado, alguns choram porque têm seios pequenos, têm seios grandes, nós celebramos porque estamos a viver. No entanto, a imagem mostrava raparigas, assim, caricaturas de raparigas que foram amputadas os seios. Uhum. No entanto, dizem, nós celebramos a vida. O que que esta imagem aqui, e com diz com a nossa conversa, é, fala de coisas positivas. Fala, celebra aquilo que é positivo. O pouco que tu encontraste, o agradecimento que consegues dar a pequenos gestos, traz isto ao público. Não fala só de coisas negativas, não é? Ah, porque eu não tenho sapatos de marca. Há quem sequer tem sapatos. E celebra a vida, é mesmo nessa perspectiva. E na medida em que todos nós vamos estar a celebrar a vida, vamos estar a mostrar um sorriso de amizade, um sorriso de confraternidade, porque somos irmãos todos, pois. Aí estamos a promover a paz. Esta é a cultura de paz da qual nós estamos a falar. A religião, as igrejas, têm também o seu papel fundamental, obviamente baseado, seja em qualquer que seja, seja em qual for, digo eu, a doutrina, a Bíblia, o Alcorão, se for o caso. É preciso que os líderes também tomem o seu posicionamento para reeducar, para encaminhar os seus servos, os seus crentes, os seus seguidores. Sim. E os líderes devem ser os primeiros a deixar cair por terra aquela questão de dizer, olha, aquela igreja ali é aquela que não presta, é aquela que não serve. Olha, aqueles que se vestem assim daquela igreja são aqueles que não servem. Devem se concentrar em dizer, está aqui a questão, vamos lá trazer aqui o cristianismo, não é? Jesus diz, eu vim para que tenhas paz, não é? E depois está ali o resto do versículo, não posso precisar tudo, eu vim para que tenhas paz, etc, por aí, até porque Tatiana Sumburano, lá, ela no dia da paz dela, ela publicou uma coisa igual. No entanto, nós encontramos aqui líderes religiosos que vão contra aquilo que eles pregam, no momento pregam. Não faça o que eu faço, faça o que eu digo. A forma de vida que eles vão levar, faça o que eu digo, não faça o que eu faço, isto aqui faz com que haja aqui um déficit da paz. De que forma nós ainda encontramos nesta questão nos líderes religiosos? Eles são os primeiros, em algum momento, a dizer, porque aqui na minha igreja deve ser assim, porque eu deveria comportar-me desta forma e daquela forma, são os primeiros que nós encontramos agora. Estamos a trazer aqui as coisas. Nós encontramos algumas igrejas como business, como negócio. Na medida em que eu vou extorquir o outro que não tem nada, vou lhe tirar os 100 meticais da vida dele, tem uns únicos 100, eu tiro os 100 a título de ser oferta dízimo da igreja só para os meus caprichos. Até que ponto eu estou a promover a paz? Porque eu estou a encontrar depois aquele irmão que eu lhe tirei o 100 e ele que vai dizer, olha, eu não tenho nada e não tenho onde buscar, não tenho por onde começar. Então, está aqui uma oportunidade, vou roubar isto.
está aqui uma oportunidade, eu vou assaltar isto. Pois. Algumas pessoas que vão para o mundo do crime vão por uma questão de frustração. Frustraram-se não só em casa, não só com os parceiros, não só no mercado de trabalho, mas frustraram-se na igreja. Foram à igreja com uma certa esperança, com um certo objetivo a alcançar, que não se viram alcançar, uhum. A esperança frustrada, estes saem da igreja, e quando saem da igreja, saem como... Já viste quando abre-se gaiola, a capoeira do pato? Exato. Como é que o pato sai? O pato sai para derrubar tudo. Isto é como... O mesmo acontece com os jovens que saem da igreja. Eles saem, já viram-se contra a igreja, viram-se até com todos os princípios doutrinários e também os princípios que regem os direitos humanos. A idolatria, até um certo ponto, pode prejudicar, de certa forma, a sociedade. Sim. Quando a fé não é exercida como tal. Como tal. Vamos convidar os nossos telespectadores que queiram comentar acerca deste nosso tema de hoje, paz, educação e promoção. Sim, a todos os níveis. É uma conversa franca e aberta. Estamos a refletir acerca também dos 28 anos da assinatura dos Acordos Gerais de Paz. Não queria muito olhar para este lado, nós não falamos sequer política, mas não estamos isentos. O que é que terá falhado perante este acordo que colocou pessoas idóneas? A igreja esteve lá, a política esteve lá, a sociedade, os mais entendidos na matéria, em matéria de ciência também, lá estiveram. Houve assinatura, houve papel e de lá até cá as coisas não fluíram como tal. Na tua ótica, enquanto cidadão. Uma das coisas que pode estar a falhar até hoje é a falta dos serviços básicos. E a insatisfação de muitos, porque aqui nos serviços básicos nós estamos a notar, depois eu vou descer para aqui a questão da educação individual, mas começando de cima, a falta dos serviços básicos, isto é, na medida em que eu não tenho perto de mim serviços básicos dos quais eu posso usar, eu posso me aproveitar, nós estamos a falar de um Estado de Direito. Sim. Não é? Dentro do Estado de Direito, eu... Tenho o direito das mesmas oportunidades. Eu estando em Angololo, em Amavanza, em Amatanda, em Chimoio, em Maputo, em qualquer canto. É tudo Moçambique. Eu tenho os mesmos direitos. Quando eu vejo a minha região esquecida, ali, obviamente, que de alguma forma eu devo... Aqui há uma motivação de reivindicar sobre aquilo. Olha... Mas também esta reivindicação, primeiro estamos aqui a falar de uma responsabilização de quem deveria prover os serviços básicos, não é? A questão da segurança, mas também aqui vamos descer para a questão individual. Até que ponto eu, buscando as armas, começar a disparar contra os machimbombos, começar a arrebentar com tudo, começar a matar as pessoas, começar a mutilar, estarei a contribuir para que venha a paz? Disse que, de alguma forma, a guerra conquista a paz, mas nem sempre. Já caiu por terra essa questão da guerra conquistar a paz. Veja que a guerra é mais cara do que a paz. Uhum. É uma das coisas. Portanto, a guerra exige, é mais cara porque há muita coisa que se perde, muitos bens, vamos lá dizer... Bens públicos, bens privados, bens humanitários. O próprio equipamento bélico tudo, custa rios de dinheiro. Custa rios de dinheiro. Portanto, a guerra é mais cara do que a paz. E nós encontramos aqui este ciclo de pessoas que, no lugar de reivindicar como deve ser, eles vão buscar as armas. Não é? Se moçambicanos saíssem todos à rua, nós encontramos quantas reivindicações nós vimos. É verdade que a África do Sul também teve também aí das suas lacunas com a questão da como se diz isto, esta questão da xenofobia. Mas se nós vamos buscar a outra versão da África do Sul, nós vemos os sul-africanos a saírem à rua a reivindicar sem sequer estarem aí assim a usurpar coisas que são dos outros. Uhum. Não é? Nós já tivemos uma reivindicação aqui em Moçambique, que foi das maiores, mas nós encontramos bens privados danificados, usurpados. Tanto o dono de uma loja viu-se ali assim, sem os seus produtos, as pessoas perderam muitas viaturas, por aí em diante, e que não é esta forma de reivindicar. É, alguma coisa não está bem, nós vamos sair
e vamos reivindicar como deve ser. Também nós saímos agora a Nampula, sem nos desgrudarmos do tema, saímos a Nampula ao encontro do Mário, o nosso primeiríssimo telespectador, a quem saudamos. Muito bom dia, seja bem-vindo, estamos juntos pela manhã. Sim, eu estou gostando do tema. Muito obrigado, Mário. Então, quero deixar o meu contributo. Fica à vontade. Sobre a questão da educação e promoção. Sim. Eu penso que temos muita possibilidade de promovermos a educação. Só que também estamos a ter ainda dificuldades que no futuro venham nos travar, sobretudo a questão da guerra em Cabo Delgado, assim como no centro do país. Agora, também estamos com uma dúvida, como é que o governo não consegue superar pelo menos a guerra dos centros, já que o líder da Renamo consegue explicar que não assume a liderança da junta militar, sendo um grupo da Renamo, e responsabiliza o governo a resolver essa situação. Estamos a ver toda hora a nossa população a sofrer de um lado para o outro. E a questão de Cabo, incluindo essa questão de Cabo Delgado, que é um assunto sério, que está muito triste. Pois. Exatamente. Então já não conseguimos encontrar como é que os nossos filhos no futuro, como é que eles vão ter um sonho próspero com esse tipo de problema. Então nós como cidadãos, estamos a sugerir que se encontrem mecanismos possíveis de modo que esse problema seja sanado, para nós vivermos em paz. Quando se fala da paz, nós conseguimos assumir das nossas casas, mas já quando saímos para fora, nós somos limitados por várias coisas, ou são doenças, pois. Ora são guerras, questões de crise, falências, falta de emprego. É muita coisa associada. Sim, quando juntamos essas coisas aí assim, automaticamente já entramos contra a paz. Pois é. Mário, sim. Queremos agradecer bastante pela sua intervenção. No meio disto tudo, podemos, infelizmente, assumir que não temos como celebrar esta efeméride, não temos como celebrar esta paz com o cenário que se vive atualmente. Sim. Muito obrigado. Eu quero deixar esse meu contributo aí. E temos que trabalhar sério. No Moçambique encontramos a paz efetiva. Moçambique é um país rico. Bastante. Moçambique é um país com evidências e que nós temos possibilidade de vivermos em paz. Temos possibilidade de nós vivermos tranquilo, cada um andar em qualquer ponto do país a viver à vontade. Nós queremos construir. Somos jovens. Queremos viajar para a nossa vida. E depois deixarmos uma fase para nossas gerações vendedoras. De fato. Muito obrigado. A continuação de uma excelente manhã de terça-feira. Estamos juntos. Muito obrigado, também. Estou a gostar do programa. Ainda estou assistindo. Muito obrigado. Mário, a falarmos a partir de Nampula, com uma intervenção bastante cirúrgica, diga-se a bom da verdade. Pois. Afinal de contas, é a voz de vários outros moçambicanos que acompanham o programa. Estamos aqui a comprometer uma geração. Quando falamos em paz, e o país não está efetivamente em paz. Sim. Estamos mesmo a comprometer uma geração. Um dos dados que nós podemos tirar ali, se nós pudermos chamar isto aqui de palavra-chave, a questão de aproveitar dos recursos que nós temos. Moçambique é rico, nós temos muita terra por produzir, nós temos também, esta questão dos recursos minerais por lá, e nós não estamos a aproveitar isto como deve ser, justamente por causa desta questão da paz. Para que haja investimento aqui, é necessário que o país esteja em paz, não é? Ninguém quer investir num país que tem conflitos. Portanto, nós vemos muitos investidores a darem com o pé atrás, passa a expressão, justamente por causa desta questão dos conflitos que nós temos aqui. Os conflitos de Cabo Delgado, os conflitos do centro do país, fazem com que algumas pessoas deem para trás e dizem: não, Moçambique não é o país que neste momento vou estar a investir, vou estar aqui a investir para que eu tenha retorno. Não é? As pessoas ficam em dúvida: será que vou ter retorno nisto? Até que ponto estes conflitos podem seguir ou podem cessar? Não se sabe. Portanto, aqui está esta questão. E isto aqui vai concorrer, de certa forma, para que não haja paz. Pois, não é? Vivemos porque todos nesta incerteza. Sim, vivemos na incerteza, e fora de Moçambique já está aqui esta questão. Não é? Se Moçambique
não é um país de confiança da qual nós podemos seguir com os nossos investimentos e, portanto, não há um bom nome aqui. Significa porque o quê? Não há paz nisto. Na medida em que eu sou maltratado, eu não estou a viver em paz. Portanto, nós estamos a dizer que Moçambique pode estar a ser maltratado nesta perspectiva, nesta ótica. Na medida em que tu falas mal de mim, tu não traz bons conceitos sobre mim, isto me traz uma sensação de falta de paz. É o que está a acontecer com o país neste momento. Há aqui uma falta de paz que é vista do lado de fora, não é? Com estes tantos acordos que nós vamos celebrar, é verdade que, primeiro, Foram bastante recorrentes. Pode-se se aplaudir este fato de, pelo menos, não é, haver esta questão da disposição. Já este desejo, esta partes, vontade. Esta vontade. Mas também é uma questão que se coloca a ponto de interrogação. Até que ponto nós vamos estar aqui, anualmente e semestralmente, estar a fazer acordos de paz? Isto é, porque nós temos aqui um acordo. Falhei com a cor, de vez de eu vir conversar contigo, vou buscar nas armas e começo a disparar aos teus irmãos. Faz sentido? Será isto um jogo, algum tipo de conflito de interesses? Não somos analistas, não somos analistas, nem especialistas. E hoje, a esta hora, nós estamos propriamente para esta questão. Falar e promover a paz. Sim. Mas nós encontramos isto. Nós vemos esta questão do desarmamento, não é? As Nações Unidas vêm estando a gritar sobre isto, justamente quando falei do conceito de paz de 99. Está aqui a questão do desarmamento, não é? Fala-se de desarmamento neste país, vamos desarmar os homens armados, mas volta e meia, quando alguma coisa, alguém sentiu uma vontade de explodir o machibombo, já estão a surgir armas de não sei de onde, não é? Com pessoas inocentes. Deixemos as armas de lado, vamos é falar da educação, vamos é falar dos livros, vamos é falar das esferográficas, do desenvolvimento do país, de oportunidade de negócios e não só para os jovens, acima de tudo a educação que nós precisamos levar às crianças. Valdo, lamentavelmente em televisão é quase que impossível resumirmos os 28 anos de paz em poucos minutos, mas ainda assim algum comentário brevíssimo no que diz respeito à promoção da própria paz. Enquanto comunicador, enquanto filósofo e também influenciador, é notável nos últimos tempos várias campanhas, seja em rádio, em televisão, nas redes sociais, para a projeção de uma certa marca, para a projeção de certas organizações. O que é que estaria a faltar para que possamos nós transformar estas campanhas em campanhas para a promoção da paz? A vontade. Primeiro, aqui está a questão da vontade. Questão comercial, será? Sim, nós temos aqui a questão, parece que há mais esta questão comercial em torno disto aqui no background de toda essa situação, mais do que a vontade de fazer acontecer. Isto é, porque se uma dada organização, governamental ou não governamental, recebe uma certa verba, não é? Vamos lá dizer, se eu recebo um dinheiro do João, eu aceito aquele dinheiro. Obviamente, quando o João comete gafes, vamos dizer essa expressão, ou tem um comportamento desviado, eu que sou a organização que deveria estar aqui a criticar maus comportamentos, eu já não vou falar do João. Aqui está uma das limitações que nós encontramos neste país. No entanto, as pessoas recebem dinheiro e, no lugar de continuarem com aquelas que são as suas missões e aqueles que são os seus valores, desviam-se. Ficam, portanto, escondidos, justamente porque já tem aquele budget que é para eles viverem. Na minha casa eu estou a viver, está tudo bem, pronto, e a vida vai seguindo. Que não deveria ser assim. As organizações governamentais e também não governamentais que promovem, que deveriam promover a paz, devem ser estas mesmas, a olhar para todas as situações. Tudo que vai minar os direitos humanos é um entrave para a paz. Portanto, ao ver os direitos humanos minados numa singularidade ou também numa coletividade, devem sair à rua. Sair à rua, podemos estar a dizer, usar dos meios sociais que nós dispomos. Temos os mídias sociais, mas também temos aqui esta mídia convencional. E usar destes meios para manifestar o seu repúdio quanto àquela situação. Mas nós encontramos muita gente a ficar calada face a alguma situação. Portanto, a indiferença que nós encontramos... E quem cala consente. Sim, quem cala consente. A indiferença que nós encontramos com algumas individualidades. Porque não só as organizações, mas também as pessoas na sua singularidade. Na medida em que eu, Valdo, vejo alguma situação
estranha, alguma situação de violação dos direitos humanos, eu me calo, obviamente que ali também estou a concorrer, estou a consentir, estou a apoiar aquela situação. Uhum. Devo ser eu o primeiro a dizer, não, isto aqui eu não aprovo, isto eu não aceito, isto aqui eu não concordo. E deve ser o outro, devemos juntar as vozes e dizer de viva voz que nisto nós não concordamos. Devemos ser nós, a partir de hoje, a dizer, olha, estes massacres, este terrorismo, estes atentados e também não só, aquela questão de esta questão da violência que acontece com os homens e mulheres que estão na mídia a condenar uma certa atitude, que são estes mesmos que são assassinados ali assim à rua de qualquer maneira, a questão da mulher que em casa não tem voz, porque o homem é que põe comida dentro de casa, e se ela tiver voz e se ela falar, vai lhe expulsar de casa, a questão do trabalhador que não deve falar nada, porque o patrão pode usar dele, ele pode, no contrato está 8 horas de tempo, mas deve trabalhar 12, no contrato tem lá algumas cláusulas, mas não são observadas e ele deve se calar com medo de perder emprego. Então é tudo isto aqui que deve ser falado, deve ser denunciado por mim, por ti, por todos nós, de modo que nós todos possamos viver em paz. Porque a paz, não só como ausência de guerra, mas também a paz vem do interior. Na medida em que eu tenho um espírito alegre, eu sei que estou bem comigo mesmo e com todos, eu estou a viver em paz. E vou produzir coisas boas. E vou produzir coisas boas. E quando eu sei que todas as formas, poxa, eu tenho que ir para o trabalho, e naquele trabalho é um inferno. Pois. Obviamente que eu não vou trazer lá, não vou levar para lá nenhuma rendição que valha a pena. Ainda bem que o nosso trabalho no inferno, há paz, damos prazer, e se dependesse de mim, ficávamos aqui horas a fio a conversar, porque a paz deve ser sim mantida, sempre acesa, efetivamente, e nós queremos, de certa forma, espalhá-la a todos os níveis, através da Mídia Mais. Mais uma vez, obrigado por te juntares a nós nesta manhã apaziguada. Desejo a continuação de uma terça-feira feliz e viva a paz. Muito bem, que viva a paz. É uma segunda-feira alegre para todos, então um outubro bonito para todos e para todos nós aqui e também os que estão a nos ver lá de casa. Não vou-me embora dele, não vou ficar para tomar o pequeno almoço. Eu sei, vamos manter a paz lá à mesa. Vamos manter a paz lá à mesa e continuamos lá mais em diante. Continuamos então. O abraço também do mundo a falar sobre a cultura da paz e a promoção. Daqui a mais alguns instantes iremos receber, tal como anunciamos, o nosso especial convidado António Marcos para sabermos um pouco mais de si, como é que está a passar este feriadão, este fim de semana longo, esta tolerância de ponto e de que forma a música pode transmitir paz na nossa sociedade, de que forma a música pode ajudar para a manutenção. Iremos também juntar ao nosso painel os senhores Mohamed Amin, retifique-me se estiver errado, e também o Dércio Majula Sitoy. São convidados de luxo que vale a pena ficar para acompanhar aqui nos Juntos pela Manhã, a sair para um brevíssimo intervalo e voltamos já já. Eu sou Célia Zandamela e esta é a Mídia Mais TV. Análise com rigor e isenção. Desporto nacional e internacional. É aqui, todas as segundas-feiras, às 18 horas e 30 minutos, no Lance MZ 442. Fique ligado. Vencer na vida nem sempre depende de termos mais, de sermos mais espertos ou das vitórias que alcançamos.
Às vezes, vencer na vida pode depender de gestos simples, de atitudes responsáveis e de atos corajosos. Se nos prevenirmos, vamos vencer. Governo de Moçambique. É outubro. A Mídia Mais TV apresenta O Imperador. Prepare-se para momentos de muita animação e diversão com Júlio César. Você merece mais. Mais. 50% da produção de peixe em cativeiro a nível de Moçambique acontece na província de Inhambane. Em Inharime, o projeto Puelela Fishers promove o crescimento da aquacultura e beneficia os produtores locais. É uma grande oportunidade que o governo tem feito de dar, neste caso, essa oportunidade de criar-se empresas aqui a nível nacional de piscicultura e de outras áreas para o envolvimento de outros jovens recém-graduados na área de emprego. Moçambique avança com a força de todos. Moçambique avança com a força de todos. Através deste investimento, os pequenos produtores contam com uma cadeia de valor organizada. São estimulados a produzirem mais através da oferta de ração, gaiolas e alvinos e encontram mercado. A transferência de conhecimento e de tecnologia é mais uma das vantagens deste projeto. Queremos continuamente ver Inhambane a contribuir para o desenvolvimento de Moçambique, quer na produção agrícola, pecuária e principalmente na piscicultura, contribuindo assim para o avanço de Moçambique e o desenvolvimento do nosso país. Moçambique avança. Governo de Moçambique. Uma nova fase está a começar. Este material chega aqui desta forma. Uma fase interessante em que vamos falar só do ambiente e de pessoas que trabalham nesta área. Olhando assim, pode-se pensar que já não tem mais qualquer utilidade, mas não. E vão ajudar a saber como podemos contribuir para a preservação do mesmo. Convido-lhe a conhecer uma geração mais consciente que não será construída apenas aqui deste lado, mas aí em sua casa e no meio ambiente no geral. Quer fazer parte de uma geração mais consciente? Então, fique connosco todas as semanas e aprenda um pouquinho sobre o meio ambiente. Até lá! Os assuntos que marcam a atualidade do país, sobretudo os de vertente política, são debatidos aqui no Grande Fórum todas as segundas-feiras, quando são 20 horas e 30 minutos. O SUF Momad não é uma capulana para ser comprada. Eu acho que a prioridade vai para a paz. Eu penso que para alguns segmentos sociais esse cancelamento chega a ser criminoso. Todos os assuntos que marcam a atualidade você compreende aqui na análise dos nossos convidados de luxo e que representam várias forças vivas da sociedade. É segunda-feira, é 20h30, aqui na Mídia Mais TV. Percorremos vários quilómetros até chegar ao mais recôndito. Trabalhamos com rigor, paixão, responsabilidade e muito bom senso para a formação de uma nação linda e cada vez mais unida. Não tenho água, não tenho energia, não tenho nada. Isso para mim é frustrante. Começa a recolher dinheiro nas casas, a dizer que vão trazer energia, água e por fim... Não traz nada. É quando era apoio, gandaiei, rafo! Esta mamá cria bandidos aqui que vendem droga. Eu já tenho brincado aqui na zona, eu mesmo ia fumar. Assim acontece no Vivências do Povo, de segunda a sexta-feira, aqui na Mídia Mais TV. Eu
sou Cristina Gatti e esta é a Mídia Mais TV. Pagale, tam shell, lande mapoto. Uranza and Santa El Catekil, Ingawe, my ingani, my ingani, wavene. Uranza and Toneo Catekil, Ingawe, my ingani, my ingani, wavene. Bonuzela kawena inoro, o kamkiza zilo valom stava inguayo. Umaitela kawena leranzo, lo vaningena luangale vole, atinera joja. Oh, atinera joja. Yehe, ukatekele. Oh, tabuya. Catequile, oh, tabuia, coelho. Abrimos com música para os ouvidos limpos e bem educados esta segunda parte do Juntos pela Manhã com este verdadeiro ícone da música moçambicana, António Marcos, esta biblioteca viva que, para além de falarmos um pouco de si, irá partilhar algumas páginas da história da nossa paz. Seja bem-vindo, mais velho e cada vez mais jovem. Cada vez mais velho. Não, está mais jovem. Muito mais obrigado jovem. Pelo convite. Está tal como a paz. Eu estou em paz. Ainda bem, ainda bem. A paz é para cada um de nós. Uhum. Conforme outros já especificaram, a minha família também, mesmo lutando contra o coronavírus. Pois, pois. Mas momento bastante difícil este que o mundo atravessa. Preservamos a paz. Pois. Já. E o António Marcos, particularmente, enquanto pai de família, enquanto ser humano, o que tem feito para preservar a mesma? Isso não é tão fácil, também não é difícil. Uhum. O importante é ter uma consciência límpida, como água da fonte. Pois, aquela pura. Exatamente. É assim, porque o barulho parte de casa para fora. Sim. Tudo parte de casa. O que vem de fora não deve sequer interferir na paz interior, na paz familiar. Não é possível. Pode alguém vir furar a parede que vem de fora, mas não é aqui dentro que a paz não vai prevalecer. Porque a consciência faz com que alguém dialogue com outro para haver sempre a paz. Uhum. Porque a paz é como quem gosta da sua camisa. Sim. Quando estiver suja, lave-a. Mesmo velha, lave-a. Você está preservando a limpeza da sua própria roupa ou vestuário, melhor dito. E pegando neste exemplo, será que os nossos líderes, os nossos heróis, aqueles que sempre lutaram para defender a nossa pátria, não lavaram o suficiente esta camisa, esta roupa suja, para que pudéssemos sair à rua mais limpos, mais tranquilos e saudáveis? O problema é que eu não gostaria de entrar na política. Pois. Porque se vou entrar na política, também estarei lá dentro. Sim. É melhor. E a sua camisa também estará suja, estará consequentemente. Suja. O importante é lutar pela paz. Lutar não é pegar armas. Não, senhor.
é atenuar o seu coração, sim, limpar o coração, preservar o coração, pensar na boa estadia. Pois. Eu sei que o António tem feito já há alguns anos através da música. Através da música consegue limpar a alma, consegue tranquilizar milhares de corações. Que papel tem a música para a preservação e promoção da paz? A música atenua, amaiona, apazigua, uhum, e fertiliza. Uau. O melhor de tudo, para que possamos lá colocar a nossa semente. Exatamente. Que é a paz. Portanto, para mim a música, acredito lá que tive muitas artes e escolhi uma única. Pois. Para me manter em paz. Que é a música. E uma delas até, de forma curiosa, não traduzia muito a paz, pese embora a praticasse enquanto desporto, enquanto modalidade. Falo, portanto, do boxe. Eu sei que o António Marcos foi pugilista. Isto deixa-nos aqui um pequeno trocadilho. O António, que gosta muito de paz e transmite através da música, e teve que colocar luvas para subir ao palco. Explicação. É uma má interpretação de um arreio. Pois. Da seguinte forma, é desporto. É desporto, tá bem. Quando estou no ringue, é adversário aqui. Uhum. É como quem joga futebol. Quando está no quadrângulo, no relevado, aquele é adversário. Podem ser irmãos, mas quando estiver ali, é outra coisa. É desporto. Porque outros vêm assistir, até pagam um bilhete para assistir. O boxe não é guerra. O boxe é um desporto e também faz parte da preparação física. Pois, agora explica-se então porque é que o António está sempre jovem e bem colocado. Eu sempre, embora já não vá aos ringues, não esqueço de um dia, uma vez a outra, mexer um pouco. Epa, vamos aceitar o desafio aqui. Não sei se a produção consegue trazer aí, são luvas, não é? Esta linguagem, esta expressão, traguei algumas luvas, que tenho aqui o desafio com o mais velho António Marcos em plena celebração da paz. E por queremos juntar gerações, queremos juntar também os nossos amigos telespectadores, os fãs e seguidores do António Marcos são convidados a esta altura para que possam interagir connosco através das linhas que irão passar no rodapé dos vossos monitores. Quem tem o privilégio e o prazer de ter o António Marcos lado a lado, sendo igualmente seu ídolo, é o jovem que está mesmo aqui já no nosso cenário. Ele já leva aí o microfone, porque parece-me que é daqueles dias em que realizamos o teu sonho. Seja muito bem-vindo, Samuel. Muito obrigado. É dizer bom dia a todos que estão a assistir esse momento. E uhum, sinto-me feliz por estar aqui e para apresentar meus trabalhos. E o Samuel está em paz, só pelo fato de trajar uma camiseta branca, já transmite paz, ou foi mera coincidência? Foi mera coincidência, sim, mas também isso não quer dizer que não estou na paz. Estou na paz porque, assim como o artista aqui ao meu lado diz que se sente com muita paz quando está na sua música, está no seu espírito da música. Então eu também me sinto muito mais na paz quando estou também no meu espírito. Vou subir para que fales ao microfone para que eu também tenha paz com a minha produção. Agora, Samuel, achas que o branco transmite paz, é uma cor da paz? Habitualmente no dia 4 de outubro todo mundo sai para as ruas. Este ano, infelizmente, foi diferente, porque estamos a viver um momento sem ajuntamento por conta da pandemia. Mas achas que o branco em si, a cor branca, transmite paz? Bom, segundo o que nós já aprendemos na escola, segundo também ao nosso entender, acabamos afirmar que o branco, a cor branca neste caso, é uma das cores que simboliza a paz, como dizem, e também posso afirmar que simboliza a paz. E também, para deixar bem claro, não sou bom essas coisas de política, não política. Não estamos a falar da paz, não da política. Eu sei que a tua política é desenhar, és retratista. É verdade. E o teu maior sonho é e era conhecer o António Marcos. A minha produção, propositadamente, decidiu juntá-los neste painel. Infelizmente, estamos naqueles tempos em que não se pode dar abraço, não se pode dar beijinho por conta do distanciamento. Qual é o teu sentimento a esta altura? Bom,
Posso dizer que a partir do dia que fiz o desenho do artista ao meu lado... É uma surpresa, eu também não sabia. As pessoas foram partilhando e tal, mas também já tinha, uma vez que já fiz o desenho dele, o retrato dele, aí eu não tinha como, eu tinha que fazer de tudo por tudo para conhecer esse artista. Uhum. E graças a Deus, não fosse por aquilo que eu fiz por ele, nem teria a chance de eu conhecer. Mas assim, me sinto bem feliz, assim, porque não sei se pode aparecer um outro, posso dizer, entre aspas, um invejoso nesse caso. Uma inveja branca, se for o caso. Pode dizer que, mas como assim, mas me sinto bem, feliz ainda mais por estar com o artista. Lado a lado. Que se diz que é um dos artistas melhores de Moçambique também. Diga-se a bonda verdade. E também tenho que me sentir feliz também. António Marcos, não há como não ter paz no coração quando temos esta geração, estes jovens, olheiros e atentos ao nosso dom e talento. O seu, neste caso. Acreditará que para mim é uma surpresa. Afinal de contas, ainda sou jovem. Pois. Forever porque young. Ao lado dele, sinto-me mais jovem. Eu acompanhei aí no WhatsApp, né? Facebook. Nas redes sociais. Porque sem perceber, mas como eu sou eu, mas quem desenhou isso? Não esperava vir encontrar lá que... Ele é o culpado. Não, eu responsável. Mas ele não é culpado, não. Vocês pagou-me rua fora. Gostei, meu jovem. Espero que continue assim, porque você me surpreendeu. Bom, são poucos rapazes que abraçam os velhos. Pouquíssimos. Mas você me surpreendeu. E muito obrigado, meu jovem. Continue assim, não pare por aqui. Bom, poder agradecer eu, porque hoje em dia não é fácil fazer uma figura pública e a pessoa, o dono daquela figura, não te criticar, porque é muito crime eu estar a fazer um ano aí e você, do nada, você vai se ver no outro lugar, mas como? Quem foi? Com que permissão? Sim, com que permissão? Não. Porque se eu não tenho, o senhor não me permitiu, então eu sou, carrego a prisão, né? Tipo, eu sou o culpado, uma coisa que eu preciso de você, ou qualquer coisa. Mas eu só vou agradecer por ter gostado, por mais que não me conheça, antes de a gente se conhecer, e gostou mesmo. Não sei se também teve desejo de conhecer esse menino, esse jovem, não sei, mas... Eu sei que futuras parcerias vêm a caminho. O que é que vamos ter hoje? Vamos oferecer o retrato, vamos ter um novo retrato do nosso papá mais velho, António Marcos. Aqui a decisão é totalmente sua, dando espaço e oportunidade a quem realmente merece, tirando o anonimato e colocando em lugares cimeiros, em presença do jovem Samuel, retratista, que sempre teve um sonho de conhecer António Marcos, Mr. Nzanzanza, como é carinhosamente tratado. Vamos primeiro exibir para a nossa tela, é só virar assim, por favor, enquanto a nossa equipa de produção e realização procura puxar a imagem, até que está visível, está muito bom, está visível. É o António Marcos, parece que está mais jovem ali. Mas não, sou eu mesmo. Com a sua marca. Isto foi feito à esferográfica. Sim. É bastante certeiro. Não é meio arriscado desenhar, fazer retrato usando a esferográfica e não o lápis? Bom, é arriscado sim, porque aqui... Ah, exige muita dedicação, muita concentração, não devemos errar, porque se for errar, são muitas coisas, iremos gastar o tempo também, porque muitas das vezes, quando nós, em condições normais, não podemos cobrar um retrato, se o senhor vem me pedir um desenho assim, em condições normais, não podemos cobrar, se calhar somos vizinhos, somos conhecidos aí por aí. Mas por causa do tempo que eu vou levando como artista nesse caso também, por causa do tempo que vou levando, vou acabando fazendo o que é cobrando o seu desenho. Porque estou ao lado do artista, posso pedir a ele para cantar para mim, olha, artista precisa para me cantar uma música qualquer, e de borla. Se calhar ele de pode... De borla é complicado, não é? Se calhar isso pode ser um pouco complicado, por quê?
Quem vai matabaixando de borla a esta altura é o Valdo da Costa, do outro lado. A nossa equipa vai mostrando, nós estamos aqui ainda a promover a paz. Alguns procuram acabar com a paz, pelo menos a paz do nosso chefe de cozinha, o Chief Afonso, com quem iremos conversar dentro de poucos instantes, está comprometida a sua paz, porque o Valdo não para de comer. Meu Deus, veio com muita fome e muita sede ao estúdio. É a mesma sede que tu tinhas em conhecer o António Marcos. É verdade. E aí eu dizia que posso pedir ao artista cantar para mim uma música qualquer que ele desejar e eu sem lhe pagar nada. Isso pode ser muito difícil, por quê? Porque uma primeira coisa que eu podia pagar para ele é o tempo que ele vai estar ocupado para me alegrar nesse caso. Sim. E tempo é dinheiro e dinheiro não temos. Agora, António, onde é que vai colocar este retrato? Eu sei que tem vários cantos importantes vários lá em casa, o seu estúdio. Esta fotografia era para a minha terra natal. Uau! E gostaria de saber qual é a terra natal do artista. Para Gaza, Esconela. Só vou pôr no quadro e colocar lá onde nasci. Uau! Isto não tem preço. Fica para a história. Faltam palavras para descrever este momento. Peço por mais uma vez, em respeito, em obediência, também ao distanciamento, para que possamos partilhar esta fotografia, este retrato, esta imagem com os telespectadores que estão a acompanhar-nos. Agora, os seus contactos para quem queira ter um retrato igual, para quem queira requisitar os seus serviços? Bom, podem me encontrar também, além de meus contactos, no meu Facebook. Meu nome do Facebook é Samuel Jesus. O meu contacto é 86-41-82-830. É merecido, Samuel. Obrigado mais uma vez por escalares a nossa manhã para a realização e materialização do seu sonho. Obrigado também ao António Marcos por ter acedido ao convite e poder responder aqui à necessidade do jovem e também ao convite da Mídia Mais TV. Vamos já ouvir música, porque o Samuel merece. Merece, moço. E o que é que vamos ter desta feita? Como a música, este retrato vai para a minha terra natal, de onde nasci. Então vou falar sobre Limpopo. Limpopo, lá vamos nós. Kona doropen ilen chavene zongeni kalimpopo ilen chavene zongeni kalimpopo akuluka madeni ilomu kungane tezombatana afuya madeni mapatuni tihukune mpunda ambuti unge foe doropen loko foya mbutu taishavela masoka loko foya umuta ishavela mabota afifuyo nesuta fitlikicha ye matinyo doropen makweru unga kore doropen ya so fambao ya pushela shikonela fambao ya rungula limpopo Makanju me manga ni ma papaya, finganzele kanini wari tangolayo. Marumba makanju me manga ni ma papaya, finganzele kanini wari tangolayo. Akuluka madeni, ambarungula limpopo, ambarungula limpopo, ambarungula limpopo, ambarungula limpopo. Iluya mina aekona doropeni ile nchavele zongeni kalimpopo ile nchavele zongeni kalimpopo akuluka madeni ilomu kungane zombataina afuya madeni ma
patuniti ukunimfunda ambuti kungefo edoropeni lokufuya ambuti utayishavela masoka lokufuya ambuti utayishavela mabota akhulule zvitavihlikihlanye matinyo doropeni makwero kungakho edoropeni aswa fambawo ya pushela xikonela fambawo ya rungula limpopo aomba makanju memanga ni mapapaya zvingandzelekani warutangolayo makuluka madeni famba rungula limpopo famba rungula. Limpopo, mesmo sem sair de casa, uma volta a Limpopo, sugestão do António Marcos, e este neste momento encontro-me, portanto, posicionado no cantinho mais apetecível do dia, no cantinho predileto do nosso Juntos pela Manhã. Queremos então agradecer aos nossos parceiros, começo por saudar e agradecer ao chefe Afonso, ele que me confeccionou, preparou alguma coisa especial e ideal para esta época. Sim, estamos a celebrar a paz e não há paz possível, não me deixes mentir, Valdo, tu que estás aí a degustar, não há paz possível sem o estômago em dia, com o estômago vazio não se aguenta. Chief Afonso, é um prazer tê-lo aqui, é muito bem-vindo ao Juntos pela Manhã, Mídia Mais TV. O que é que estamos a ter por aí? Aqui temos puré e frango grelhado e salada grega. Portanto, vamos ter purê de batata? Purê de batata, o frango e salada grega. É um menu sugestivo para quem tenha, por exemplo, excedido um pouco as emoções ao longo do fim de semana longo? Sim. E muitas das vezes as pessoas me perguntam acerca do puré, como se faz o puré. Uhum. É muito simples, é só fervimos uma coisa, a batata ao lado, enquanto fervimos a batata, raspamos o alho e gengibre. Não devemos encher o alho, porque senão vai dar aroma do alho. Um pouco, duas cabeças de alho, é suficiente para esperarmos. E o nosso frango, nós não vamos direto à grelha, estufamos o frango, como se fôssemos fazer o frango zambeziano. E temos estado a Greg e viemos aqui para dar que somos uma empresa tão jovens, somos jovens dos 18 até os 30 anos, estamos aqui no 25 de setembro, é uma empresa nova dos jovens, só temos 3 meses no mercado. E vale a pena continuar a apostar neste ramo? Vale a pena, sim, vale a pena. E muito até, várias vezes que as pessoas sempre nos dão nota que não vamos cansar. E estou com ela, que ela é chefe das sobremesas, neste caso, quanto aos doces, a cabeça é ela. Já vamos falar sobre os doces e as sobremesas. E o que é que veio sugerir hoje para o António Marcos? É um músico tão jovem, cheio de apetite quando se trata em gastronomia. O que é que veio sugerir para ele? Para o António Marcos, para o almoço, temos o puré, do princípio que eu iniciei, o puré, o frango grelhado e a salada grega. Ok. Já, próximo final de semana, segunda-feira, aí acho que vamos dar bolo. Pronto, vamos servir daqui a mais um pouco. O nosso chief de cozinha sugere, o chief Afonso sugere então, um purê de batata para o chief António Marcos, quem lamentavelmente não poderá falar porque está com a boca literalmente ocupada, é o Valdo. A qualquer momento vamos pedir à produção para que o retire daqui antes que ganhe alguns quilos a mais. Se é disto que se trata, quando se fala de paz, meu amigo, continuo a desejar-lhe muito bom apetite. Pronto, continuamos então a fazer a festa nesta grande manhã de segunda-feira, uma manhã bastante alegre e eletrizante nos nossos estúdios, em presença também dos nossos especiais painelistas que já cá estão para juntos abordarmos outras questões mais, atenção, outras questões mais relacionadas à paz, porque a paz deve ser regada todos os dias. À semelhança das plantas, à semelhança das flores, a paz precisa de carinho, precisa de muito amor. Mas para que isso aconteça, é preciso que a gente transmita estes ensinamentos aos mais novos. Sim, é preciso ensinar pelo exemplo. É falando que a gente se entende, mas é fazendo também que nós demonstramos. Não me deixem mentir, os meus próximos convidados, que já se encontram-se posicionados, o senhor Murad Mohamed Amin e Dércio
Majula, Manjula Sitoy, nomes bastante peculiares. Vamos começar mesmo pelo Manjula. Manjula, tem algum significado em especial? Seja bem-vindo e viva a paz. Muito obrigado e bom dia, Moçambique. E colocou o despertador para que horas? Hoje é daquelas segundas-feiras em que naturalmente ninguém levanta cedo. De facto, é interessante que como trabalhamos em casa agora, okay, o despertador está descontrolado. Então a segunda-feira é igual ao domingo. Nós acordamos na mesma hora todos os dias, basicamente. E os afazeres têm a mesma dinâmica. Então a trabalhar em casa não muda nada. O alarme toca na mesma hora. E com que olhos vê esta celebração, estes 28 anos de paz? Como moçambicano, confesso preocupado. Esta situação em que nós vivemos, especialmente em Cabo Delgado e também mais para a zona centro, com a questão aí dos ataques que acontecem, tenho muito receio em celebrar a paz e estou preocupado com a paz por causa dessas questões e sem de facto ter que entrar em questões políticas. Como moçambicano, sinto que temos que refletir sobre como é que vamos celebrar este dia, por exemplo, daqui a um ano. E hoje, em especial, temos que pensar também sobre o que está acontecendo nesses lugares. Não podemos pensar que tem todas essas questões que nós falamos da paz, que a paz é interna, a paz é como eu trato o meu irmão, é como eu trato a mim mesmo, mas temos que pensar também que neste mesmo Moçambique tem pessoas que acordam ou não dormem, pois, por causa dessa questão que vive com eles. Mas nós temos que ser irmãos deles e viver com eles esse problema. Então, estou preocupado. Como estamos todos preocupados. E preocuparmos também com o seu bem-estar e sua saúde, vou estar sempre a sugerir para que possam desinfetar os microfones. Aí está, por favor, o álcool e gel. Queremos partilhar este momento de forma saudável. A Covid-19 ensina-nos uma nova forma de ser e estar. É uma pandemia que tenta tirar-nos a paz a todos nós, mas mesmo assim estamos irresistíveis. Senhor Amino, bem-vindo. Bom dia. Bom dia, como bom está? Bom dia, Moçambique. Bom dia a todos. Estou muito bem, graças a Deus. Também. E batizamos amanhã com muita paz. Exatamente. Está em paz, a família também. Sim, sim, estou em paz, a família também está em paz e é importante que todos nós estejamos em paz, não é? Apesar desta situação que a gente vive aqui no norte de Moçambique, que de certa forma tira-nos o sono, não é? Conforme já frisaram aqui várias vezes. Dentro de um país, quando temos um irmão moçambicano que não está em paz, não é? Automaticamente o país todo também não tem a paz definitiva, não é? E para que possamos manter a paz aos nossos telespectadores, às nossas famílias, que novidades nos trazem aqui aos Juntos pela Manhã? Bom, antes de mais, né, agradecer pelo convite que nos foi efetuado. Nós viemos cá falar da primeira edição online do Fórum Carreira, não é? Que é o primeiro evento desta natureza que vai acontecer aqui em Moçambique, nos dias 6 e 7 de outubro, portanto amanhã, terça-feira e quarta-feira. Não é? Portanto, pretende ser um evento, vai ser um evento pioneiro, não é? Um evento que tem a missão de potencializar carreiras e negócios, não é? Alinhado com aquilo que é o propósito de vida de cada um, não é? Tanto do profissional como do empresário ou empreendedor, e também alinhando com aquilo que é a sua vida pessoal, não é? E estamos a falar de que tipo de carreira especificamente? Que ramo, bom, que área? É assim, o termo carreira é genérico, não é? O fórum pretende tratar aqui temas ligados à carreira profissional. Quando a gente fala de carreira, a gente sempre vem em mente um profissional que trabalha numa determinada empresa e quer seguir uma carreira nesse sentido. E temos, não é? A carreira do músico. Estamos, exatamente, aqui, por exemplo, com o António, exatamente, Marcos, eu tento perceber, exato, isto também do lado artístico. Exato. E como eu dizia, não é? Nós, para além dessa questão do profissional que trabalha em uma certa empresa, não é? Independentemente da área que for, não é? Seja ele jornalista, seja ele engenheiro, seja ele médico, seja ele cantor ou outra profissão. E também pretendemos focar, não é, naquilo que é
o empreendedorismo, não é, o negócio, porque na verdade também é uma carreira, não é? Há pessoas que têm o dom, não é, de seguir a carreira de empreendedor, não é? Têm um determinado negócio e seguem a sua carreira nessa área de negócios e empreendedorismo. Então a gente vai focar as duas vertentes. É uma experiência nova e é seguramente a primeira vez que o nosso país recebe algo do género. Como é que os moçambicanos, como é que os empresários, os jovens talentos, artistas ou qualquer outro tipo de homem que queira seguir alguma carreira receberam esta informação, este convite? Bom, é um desafio interessante. Nós somos privilegiados por sermos, eu e o Murad, por exemplo, profissionais da indústria extrativa. E o nosso sentimento é que, com esse privilégio, nós devemos partilhar com os nossos irmãos moçambicanos o que é efetivamente essa tal de indústria extrativa. E se quisermos estender o assunto, o que é, por exemplo, essa questão de oil and gas, que fala-se muito. Então nós sentimos que é uma nossa responsabilidade partilhar com os nossos irmãos que não têm o mesmo nível de informação o que é trabalhar na indústria extrativa, o que é essa tal de indústria de oil and gas. Então estamos a trazer pessoas, profissionais dessas matérias, que vão, de forma didática, falar e discutir sobre o que é esse ambiente. Por exemplo, a quem não sabe, se calhar o Dani não sabe, que Moçambique produz mais do que carvão e oil and gas. Tem tantalite, tem ouro, não é? Então, mas são matérias que não podem estar escondidas, isso não são segredos. Já não é segredo. Não é? Então, o nosso país é rico. Isso, então, e essa riqueza, ela deve ser naturalmente comunicada e partilhada com aqueles que precisam. Que é para o jovem aspirante, em ponto de vista de carreira, não pense que ele só pode ir a Cabo Delgado, por exemplo. Uhum. Que ele pense, oh, Cabo Delgado tem tudo. Tem teto também. E em teto não tem só carvão. Tem minério de ferro, que é um negócio novo que vai começar agora em Moçambique. Tem que saber que, por exemplo, em Nampula tem também negócios, não é? Então é importante nós... É a nossa expectativa, não é? Nivelar, não é? Para os moçambicanos, para os jovens aspirantes poderem pensar que é preciso fazer carreira. Por exemplo, uma provocação. À vontade. Se calhar o Dani, um profissional de comunicação, se calhar, e espero que não levem a mal aqui na mídia, mas o Juntos Dani, pela manhã, o Dani, é o Dani pode descobrir que afinal tem as características e o potencial necessário para fazer carreira num desses negócios. Pois. Não é? Como profissional de comunicação. Não é que não vai se limitar, por exemplo, a fazer televisão. Não é? Reinventar-se, adaptar isso, e experimentar novas coisas. Isso, tudo isso só acontece com acesso à informação. Sempre. E é esse o espírito que este evento quer trazer, que é para as pessoas perceberem o que é Moçambique do ponto de vista de negócios, do ponto de vista dessas indústrias, trazer esses profissionais, trazer experiências de sucesso, trazer pessoas que fizeram um trajeto desde um simples aspirante a um gestor, por exemplo, trazer uma mulheres, história para contar, isso, trazer mulheres que são líderes em negócios, não é? Então é esse que é o espírito, que é trazer Moçambique junto, né? Onde, como e de que maneira iremos executar este encontro, esta reflexão, esta motivação, se for o caso, atendendo e considerando este momento de distanciamento social? O novo estado de calamidade. Estamos em tempos difíceis e quero assegurar que está tudo acautelado. Antes de responder essa questão, não é, e pegando num comentário que fez, né, dessa questão da necessidade da gente se transformar, sim, reinventar-se, não é? Bom, o tema que a gente traz, o tema geral do nosso fórum é carreira de negócios em transformação, não é, e os desafios, não é, face a essas constantes mudanças e cenários de crise que a gente vive, não é? Portanto, é preciso, tanto o profissional que trabalha em uma determinada empresa, é preciso transformar-se, não é, renovar-se,
não é? E a certo ponto reinventar-se, não é? Para conseguir trilhar a sua carreira e ter sucesso. O mesmo também na área de negócios. Bom, o fórum vai decorrer em 2 dias, não é? Então, dia 6, que vai ser amanhã, terça-feira, e dia 7, quarta-feira. O evento vai ser totalmente online, okay? Vai ser transmitido no nosso, na nossa página do Facebook, que é carreira.co.mz. Okay? É o nome da nossa página do Facebook. O evento vai ser totalmente online. Não é? Na terça-feira, o programa é iniciar-se às 14 horas e teremos o término às 20 horas. Okay? Neste primeiro dia, que é o dia 6, a gente vai focar tópicos relacionados à carreira em si. Não é? Temos vários tópicos, um dos quais o primeiro, não é, que é como construir uma carreira de sucessos em empresas, não é, com constantes mudanças. Não é? Aí está a questão que colocaste, da COVID, a necessidade de mudança, né, e reinvenção dos profissionais. Não é? Vamos falar também um pouco da tecnologia, né? Portanto, nós estamos numa época em que a maior parte das empresas está a trabalhar em home office, não é? Que é o trabalho de casa. Em posição. Como é o nosso caso, exatamente. Então para conseguirmos ter uma melhor produtividade, não é? Hoje em dia existem empresas internacionais, não é? Em que têm vários colaboradores, cada um posicionado em vários cantos do mundo. Não é? E é preciso fazer uso da tecnologia para haver esta comunicação e a melhor gestão dos processos e projetos. Não é? E quem serão os oradores? Bom, temos a maior parte dos oradores são moçambicanos, temos dois oradores de nacionalidade estrangeira, mas um deles trabalha cá em Moçambique. Portanto, estamos a falar da Carla Santos, que é especialista em carreira. Okay? Temos o Gaspar Buc, o Eric Abdullah, não é? Que também são profissionais de RH. Estes dois farão parte de um painel, o qual vai se debruçar sobre processos seletivos. Não é? A gente tem falado aqui muito de grandes projetos, muita oportunidade de emprego, não é? Mas sente-se que o profissional moçambicano, não é, não tem, digamos, toda esta bagagem, todo este conhecimento de como preparar-se e como ter sucesso num processo seletivo. O objetivo aqui é desvendar todos os segredos por trás destes processos seletivos, não é? E deixar ficar também algumas dicas de ouro. E teremos no dia 7, não é? Vai começar também às 14 horas, vai terminar às 19. No dia 7 a gente pretende trazer mais conteúdo relacionado à questão de negócios, não é? Um dos temas vai ser como, não é, como gerir as mudanças, não é, neste tempo de crise, sem tempo para planear. Não é? Foi uma crise que nos surpreendeu de um momento para o outro. Não é? A maior parte das empresas, a nível mundial, a gente tem ouvido isso nas notícias, não é? Estão a fechar. Então, como é que as empresas que conseguem manter-se no mercado ativas, como é que elas tiveram que gerir essa mudança sem ter tido um tempo prévio para planear? Serão 2 dias de muita, exato, atividade, 2 dias bastante intensos. Será que haverá tempo e espaço suficiente para abordar tais temas? Se for o caso, qual a expectativa para quem não pôde acompanhar em tempo real, uma vez que será em direto no Facebook, onde poderá encontrar estes ensinamentos? Quem pode e deve aceder também à página? Bom, quem pode e deve aceder à página é desde o profissional, né? Sem querer desprezar aquilo que são as profissões de cada um, desde o funcionário da limpeza até ao diretor da maior empresa a nível nacional. O acesso é livre, não há link, exatamente, com alguma exclusividade nisso. Exato, não temos nenhum link de inscrição, okay. É só seguirem a nossa página do Facebook, é o carreira.co.mz, e assim que o evento estiver a decorrer, as pessoas que estiverem a seguir a página irão receber uma notificação. Temos lá também todo o material publicado, né? O programa do evento, quem vão ser os oradores, quais são as sessões, qual é que é o timing, a que horas começa, a que horas termina, está tudo já divulgado nas nossas redes.
Está aí uma proposta imperdível para os jovens aspirantes, para os jovens profissionais e que queiram construir uma carreira sólida. Poderão, a partir deste encontro online, buscar alguma base de sustento, alguma inspiração necessária e possível para que brilhem, brilhem e brilhem. Já agora, irão dar alguma direção para jovens que estejam provavelmente desnorteados em termos de escolha e que... Estamos naquela fase dos desafios em que nós aceitamos um pouco de tudo. Será que irão olhar para o perfil de cada um e atribuir alguma experiência de modo que possa se ingrar no mercado? Quase que a fechar. É uma pergunta boa e importante, porque vai mesmo ao encontro daquilo que é a nossa expectativa. A expectativa deste evento é que para as pessoas saiam, especialmente os jovens, tanto aspirantes como já em progresso, saiam iluminados, saiam conhecendo melhor o que é que Moçambique é e onde Moçambique está, saiam com informação sobre como podem usar ou melhorar as técnicas que têm ou encontrar as técnicas que não têm, não é? Para terem uma carreira de sucesso. Objetivamente, essa que é a ideia. E também é importante destacar que não só eles vão assistir às sessões, como também poderão partilhar e fazer perguntas aos painéis. Essas perguntas terão uma devida atenção e serão apresentadas aos painéis, não é? Vou aproveitar e dizer que o meu painel em especial é oportunidades de conteúdo local, que vai acontecer na terça-feira. Precisa-se. Precisamos valorizar isso. Bastante o que é nosso. E será um painel interessante. Estará a Natália Camba, que é diretora de conteúdo local para o Instituto Nacional de Petróleo. E o Reinaldo Gonçalves, que é um especialista em geologia e mineração com um background muito super, super. Então... Fiquem à vontade para apresentar as questões nos comentários. Essas questões vão ter a devida atenção e vão ser discutidas no painel. Não falo em especial do meu painel, mas todos os painéis vão ter essa abertura. Então, é como se fosse um evento vivo. A diferença é que, de fato, como disse o Murad, é online e que as contribuições vão ser feitas também como nós fazemos com os nossos comentários dos posts que o Garum faz. Exato. São novos tempos, é a nova realidade e nós adaptámos-nos a isto. Sentido. Ainda bem que as TICs permitem para que nós possamos continuar conectados ao mundo inteiro e em tempo real. Queremos agradecer mais uma vez pela vossa presença. Se calhar, muito rapidamente, recordar os contactos para quem queira ter mais informações, quiçá o site... Bom, os contactos, nós temos a nossa página do Facebook, né, conforme já disse, é o carreira.co.mz. Nas postagens que a gente fez, tem lá também o nosso e-mail, né, que é o info@brainstorm.co.mz. Portanto, podem enviar-nos mensagens, e-mails, e a gente está preparado para responder. Muito obrigado, Murad Mohamed Amin. Obrigado também ao Dércio Sitoy por se juntarem a nós nesta manhã alegre. Continuem em paz e transmitam também paz para as vossas famílias, os vossos amigos. Certo, muito obrigado. Muito obrigado e bom apetite. Sei que daqui a nada vão à Copa, mas para já saímos a um brevíssimo intervalo e iremos voltar para a parte final com António Marcos, o nosso retratista Samuel e também o Chief Afonso. Fica aí. Eu sou Eduardo Júnior e esta é a Mídia Mais TV. Fique perto da ação, a cada vitória, empate ou derrota.
compartilha a experiência de apostas online e móveis, onde você, amigos e fãs podem apostar nas suas equipas favoritas, nos principais campeonatos e torneios. A partir de qualquer dispositivo, em qualquer lugar, a qualquer hora. Betway. Percorremos vários quilômetros até chegar ao mais recôndito. Trabalhamos com rigor, paixão, responsabilidade e muito bom senso para a formação de uma nação linda e cada vez mais unida. Não tenho água, não tenho energia, não tenho nada. Isso para mim é frustrante. Começa a recolher dinheiro nas casas, a dizer que vão trazer energia, água e por fim não traz nada. É quando ele apoio, ganhaio, afo! Esta mamã cria bandidos aqui que vendem droga. Eu já tenho brincado, eu aqui na zona, eu mesmo ia fumar. Assim acontece no Vivências do Povo, de segunda a sexta-feira, aqui na Mídia Mais TV. Já jogaste a Loto hoje? Podes ganhar uma das três ou as três motas nos dias 12, 19, 26 de setembro. E prémios em dinheiro até 15 milhões em cada sorteio. O Onça Jackpot e ainda um Honda Fit na primeira semana de outubro para celebrar a paz. Joga via M-Pesa, Embola ou recarga aqui. Eu sou a Frida Nkunana. Esta é a Mídia Mais TV. Regressamos então para a última parte do Juntos pela Manhã, nesta agradabilíssima manhã de segunda-feira, uma segunda-feira com um tempero especial. Respiramos, espalhamos o amor, respiramos e espalhamos a esperança e, acima de tudo, fazemos com que a paz prevaleça nos nossos corações. Afinal de contas, a paz começa no interior de todos e de cada um e deve sim ser partilhada, deve-se espalhar pela família e pela sociedade. Os nossos convidados do outro lado, também em respeito, obviamente, ao momento de festa e de degustação, vão espalhando um pouco de paz para os seus estômagos. Queremos agradecer então a Lina Catering por se juntar a nós. Queremos também agradecer ao Chief Afonso, estes dois grandes profissionais que prontamente servem-nos este matabicho fabuloso para uma segunda-feira fantástica. Que o diga ao António Marcos, que esteve aqui a provar o purê de batata, esteve também a degustar ali as chamuças da Lina Catering, ela que não pôde cá estar. Boa viagem, bom trabalho, acima de tudo. E qual é a nota que pode atribuir a este jovem que atreveu-se a nos servir puré? 10. 10. Sem hesitação alguma? Não. Nota 10. Nota 10. E, por acaso, a batata é saudável, principalmente pela manhã. É verdade. Eu vou pedir para que o Chief posicione deste lado, a fim de entablarmos uma conversa brevíssima, agora que o António Marcos acabou de atribuir esta nota. Está feliz com a nota atribuída? Não são todos os dias que um ídolo prova os nossos cozinhados e ainda dá uma nota 10. Diz lá, Chief Afonso. Muito obrigado. Agradecer que Marcos não, porque se estou a ser lento com ele, que sou o melhor chefe. Acho que já todos os cantores aqui de Boise são melhor. Então podemos aqui começar a pensar num contrato de... já que os grandes artistas, os grandes presidentes têm também o seu cozinheiro particular, podemos apelidá-lo Cozinheiro das Estrelas.
desafio? Sim. Aceito o desafio. Porque mesmo agora sou cozinheiro da deputada Maria Ivone Soares. Ok. Estou com ela. Põe um beijinho a Soares, a nossa amiga. Muito obrigado. Agradeço muito a ela. Ela come muito ou nem por isso? Não come muito. Não come, minha doutora, minha patrão. Estou com ela há 2 anos. Não é fácil. E gosta disto? Cozinha com paixão? Sim. Muito a ter. Com atenção. Muito a ter. Até muitas vezes ela me admira cada dia que passa. Pois. Já passa 2 anos, ela me admira. Mas para além disto, também tem estado a cozinhar em festas privadas, restaurantes, sociais. Quem quiser, por exemplo, ter um fim de semana longo ao lado do Chief, também está disponível? Sim, estou disponível. Sim. Qual é o contacto já agora? O contacto 84-13-69-74-7. Estou aqui na cidade de Maputo, 25 de setembro, na Feira Popular. Eu gosto da feira. Muito é obrigado. Uma pena que agora, por causa do distanciamento, frequento muito pouco. Sim. Mas agora que me falaste, vou lá tomar todas as precauções e visitar muito aquele obrigado. Teu sítio. Muito obrigado. Qual a tua especialidade? Eu sei que os chifres cozinham um pouco de tudo, mas o que mais lhe dá prazer em preparar? Em preparar, eu estou muito mais do lado dos salgados. Dos salgados. Aqui trago a minha aluna, Leonor. Ela é boa nos sobremesas. De sobremesa, ela é grande. Eu estou muito mais nos salgados. Nos salgados, tudo, todo o marisco estou lá, o frango zambesiano, mocapá, todos os pratos nacionais, tanto fora, pratos italianos também são bons. E a verdura? A verdura também são boa, muito até. O molho de seque, muitos pedem de seque, e quiabo, muitos gostam de quiabo, do coco com peixe seco, que se come muito mais na zona norte. Aqui no sul, muitos admiram quiabo com peixe seco. Bem, vamos deixar as sobremesas para o Chachos, para o Ben, sim, para a Lili. Nós, ainda não acabaste o frango, o Chico. Nós, cá deste lado, vamos comer o resto mais, os salgadinhos. Sim. Pitisco. A produção pergunta se não tem pitisco e mutudo. O que aconteceu convosco, jovem? Ben está procurando pitisco. Boa sorte. Chief, já voltamos à conversa. Sim. Enquanto tomas contas aí do teu painel, da tua mesa, é o que melhor sabes fazer. Nós vamos já continuar a conversa com António Marcos, já a caminho de fecho. Numa altura em que, mais velho, as coisas tendem a voltar à normalidade. Pequenas casas de pasto, como restaurante, reabrem. Os casamentos, os eventos, tomam conta também. Já tem alguma agenda para esta época do ano? Bom, eu vou ser sincero. No dia 7 de novembro, estarei no Festival do Índico. Ok. Mas é só sentar em casa. Na plataforma online. Online, sim. Assim. Isso já dá um brilho a alguém. Agora, parte dos restaurantes e casamentos, há muita hesitação. Uhum. Não eu, mas os próprios clientes. Sim, os clientes têm muita hesitação, porque pensam no que acabou de se pronunciar, que a porrada. Então, quando pensam em casarem-se, depois entrar música, pensam no xamboco. Hesitam mesmo. Eu continuo aí, em casa. Aí. Mas ainda assim, disponível para quem queira convidar-te, para quem queira ver atuar, seja online ou pelo menos em ambiente restrito, a obedecer todas as regras emanadas. Ah, eu tenho ido nessa gente. É dessa forma que eu vivo. Via acústica. Pois é. Eu tenho ido aí sem problemas. E sem problema algum, nós tivemos muito gosto em recebê-lo aqui no nosso Juntos pela Manhã. Aguardamos ansiosamente pela presença do nosso amigo Samuel, o retratista. Ele que trouxe gentilmente, atenção, ele que trouxe gentilmente este retrato do António Marcos. Atenção, feito à esferográfica. E o António prometeu, e muito bem dito aqui, que irá levar este retrato para um lugar muito especial, que é, na verdade, o seu templo, a sua fonte, a sua raiz, a sua terra natal. Exatamente, minha terra natal de origem, onde nasci. Limpopo. O que é que vamos ouvir, António, para fechar? Acho que vou tocar um Benheto.
Binheto. Eu sei que alguém pediu um binheto aí, não é? Alguém pediu. Alguém fez um lobby. Diz lá, chefe. Afonso, tens aí o microfone. Porquê um binheto? Hoje é dia de músicas pedidas ao vivo. Não é ele que pediu um binheto. Ok. Ele pediu outra. Foi uma outra senhora. Ah, faz Lili, parte da Lili. Televisão, sim. Começo aqui a desconfiar que há algum cachê que anda por detrás. Eu queria pedir a minha, mas infelizmente já não há espaço e o tempo não permite. Agora, eu também queria pedir um ao Antônio Marcho, até falei com ele particularmente, que, porque sabe daquela música Abafane Nkwava e Leka Mamano com o Salamina, diz que não é possível. Quem sabe irá fazer um remix aqui. Antônio Marcos, mais uma vez, muito obrigado pela presença, sucesso na carreira, muita paz para si e para toda a família. Já sabe que é sempre um gosto tê-lo aqui em casa. Obrigado mesmo. Estamos juntos. Música ao vivo. Antônio Marcos na casa. Take a shingle to come at a Kuawanga, we have a roll. Banga, we have a roll of a man. Unzi putel, unzi chukumeta, come seva, we have a roll. Teva vuye manjarola la vanyala Unzi putela unzi chukuneta kamesewa vuye manjirolo Teva vuye manjarola la vanyala La ponga tu Seri bonga lenya ngweni karone Seri bonga lenya ngweni karone Tapanga tuna Seri bonga lenya ngweni karone Seri bonga lenya ngweni karone Uma forte salva de palmas aí em casa também para o António Marcos, o nosso especial convidado nesta manhã agradabilíssima de segunda-feira. Sei que ainda está em casa, está a despertar, está a relaxar. Bom despertar e muito bom apetite, se for o caso. Pelo menos aqui a nossa sala está todo mundo a degustar, graças então aos nossos parceiros que juntaram-se a nós. Mais uma vez, o nosso especial obrigado à Nina Kershwin, obrigado também ao Chief Afonso. Já a seguir, vamos olhar atentamente para as notícias que fazem atualidade no mundo do showbiz, na nossa habitual rubrica Acontece. Não é desta? Enquanto isso, queremos recordar que temos o nosso retratista que irá mostrar a parte final da sua maravilhosa obra. Ele que há bem pouco tempo esteve no nosso cenário, esteve há bem pouco tempo também no nosso painel para oferecer este retrato já feito há algum tempinho ao seu ídolo, António Marcos. Bem, daqui a mais alguns instantes vamos ter sim o privilégio em poder a acompanhar ou pelo menos testemunhar com os olhos vivos e de ver o que o Samuel retratista esteve a fazer há bem pouco tempo.
É uma edição esta bastante especial, em que excepcionalmente a presença é comigo. Vai um beijinho também especial e carinhoso para Tatiana Sumburan, que deve estar bem relaxada em casa a curtir o feriadão, sem exageros, sem excessos, minha amiga, porque amanhã sei que cá estarás. Hoje é um dia de grandes trocadilhos aqui na Mídia Mais TV. Vamos ter ainda ao longo desta tarde a Cristina Andrade no bate-papo e logo mais para completar o dia, não perca igualmente o A Minha Família é Demais. Propostas imperdíveis para quem muito bem nos segue através das várias plataformas digitais, online, pelo Facebook, para quem também nos segue pela TMT, TV Cabo, bem como Bela DSTV. Então, Samuel, diz lá, parece que não é desta conseguimos terminar o teu retrato. Tens aí o microfone e podes virar o desenho. Estiveste aqui a retratar a imagem mais recente do António Marcos. Creio que a nossa produção, o nosso cameraman pode muito bem ilustrar. E o António Marcos também vai ficar maravilhado hoje, irá levar para casa dois retratos. Onde é que buscas tanta inspiração? Bom, muita concentração, dedicação e o amor também faz parte. Querer também faz parte. Então, mas também busco dos outros artistas com nível mais superior em relação ao meu nível. Pois. E também, é claro, que também se um dia for a ter desejo de cantar. E quais são esses artistas que te inspiram? Referências tuas, quais são? Bom, a minha referência em termos de desenho é o Sancho. É um dos amigos que ele já está no nível melhor, superior em relação ao meu nível. Então, qualquer dúvida, qualquer dica que eu for a precisar, ele que tem me dado. E tu fazes isto há quanto tempo, mais ou menos? Estou nessa área há mais ou menos já 3 anos. 3 anos? Sim, sim. E isto não atrapalha, de certa forma, a tua escolaridade, o teu curso normal? Bom, não atrapalha, porque depois desses 3 anos fui descobrindo que tem uma escola que eu podia me associar aos outros artistas, nesse caso, uma escola de artes. Então, isso não atrapalha, poderia atrapalhar, o que poderia atrapalhar são outras coisas, porque isso aqui, aceito também carregar a plataforma de que isso vai ser a minha vida para todo sempre, tudo sempre. Então, tenho que lançar, colocar toda a minha vida, toda a minha força, me focar, me basear nisto, porque é aquilo que é o meu ganha-pão, nesse caso, assim posso dizer. E para que o pão continue a crescer, vamos mais uma vez deixar os teus contactos para quem queira os teus retratos, para quem queira apoiar-te e saber mais de ti. Bom, já falei que os meus contactos só meu uso muito mais o Movitel, tenho WhatsApp, vou dar conta que não é lá para tanto. Ok. Mas, o mais prático que mais usas? É 86-41-82-830. Muito obrigado mais uma vez, vamos exibir então o retrato que está pela metade. Apenas uns cheirinhos. Quanto tempo mais precisaríamos para completar o desenho? Podes mostrar, por favor? Bom, na verdade, eu não tenho pressa a fazer meus trabalhos. Pois, assim como aquele que já foi terminado, acho, presente de uma coisa de 2-3 semanas por aí, porque também não basta só desenhar na vida, tenho trabalhos escolares, não é só aprender a desenhar, temos outros em matemática, português também. Muita coisa. Então aqui, na verdade, precisaremos de mais ou menos 2-3 dias para terminar. Agora é só apenas um cheirinho. Saberei agora um cheirinho, mas se for muito com muita pressa, assim tal e tal, ainda mais logo uns 30 minutos podemos terminar o desenho. Sem pressa alguma, sem pressa alguma, ok? É mais ou menos isso aí. Pronto, sucessos, vemo-nos em breve e fica aqui o desafio. Fica aqui o desafio, portanto, amanhã a Tatiana Sumburan cá estará. Não sei se o farás a partir de casa. Não sei se o farás em direto aqui na Mídia Mais, mas tens que fazer o seu retrato. Bom, fazer e terminar, mas isso aqui infelizmente não estarei, pois hoje também não podia estar. Não podia estar se formos, tivemos que ir à escola. Então, quer dizer, amanhã estarei na escola. Então, não terei como, eu virei aqui. Mas sabes que a Tatiana é mais linda que o Dani, que o António Marcos juntos. Conheces? Conheço sim, mas não é lá para tanto. Ah, está bem. Não é lá para tanto. Se tu o dizes, ótimo. Tati, estás a ver o programa, né? Esta foi para dar-te o bom dia. Beijinhos e agora sim, acontece.
Filha legítima de Alberto II, oficialmente designada Princesa dos Belgas. A artista Delphine Bowell, nascida de uma relação extraconjugal do rei Américo dos Belgas, Alberto II, foi hoje oficialmente designada Princesa, após uma decisão do Tribunal de Bruxelas que analisou o processo de reconhecimento de paternidade do monarca. Sete anos após Bowell ter iniciado o primeiro processo de reconhecimento de paternidade em 2013, a artista vai agora mudar o seu nome. Mas para já, vamos é falar de Justin Bieber. Dez anos, Justin Timberlake lembra... filme marcante da sua carreira. Esta é uma outra nota também que nós vamos destacar neste Aconteceu, uma manhã cheia de novidades para os nossos amigos telespectadores. Enquanto temos a imagem do Justin Bieber no ar, vamos também comentar sobre uma notícia relativa ao seu xará, Justin Timberlake, ele que lembra filme marcante da sua carreira. Ora, o artista recordou a trama, a rede social, onde deu vida ao personagem Sam Parker. Já lá vão 10 anos desde que Justin Timberlake deu vida a Sam Parker, um dos fundadores de Napster, no filme A Rede Social. Foi precisamente este projeto que o artista recordou através de uma publicação, ironicamente, na sua conta de Instagram. Enquanto isso, Kris Jenner, acusada de assediar sexualmente um guarda-costas. Uau! Kris Jenner foi acusada de assediar sexualmente um dos seus seguranças, Mike Williams, conforme nota a Page 6. Mike Williams garantiu que se tornou objeto de avanços sexuais indesejados, assim como de constantes situações de assédio por parte de Jennifer. Assim aconteceu, as notas que marcam o showbiz no mundo internacional. Assim aconteceu também o Juntos pela Manhã, excepcionalmente, hoje comigo, Dani Ripas, o El Comandante das FMs, ao lado desta vastíssima turma de profissionais que hoje sim teve que sacrificar as suas manhãs, as suas madrugadas. Beijinhos a Lili, que colocou o despertador mais cedo, ao Chachos, ao Benny e toda uma turma que garante então a alegria nesta manhã. Mais em diante, não percam o bate-papo hoje com Cristina Nhat, porque o Eduardo Júnior merece também um dia de folga e o Juntos pela Manhã foi comigo, porém a minha família de mais vai acontecer logo mais com Cátia Mendes e também o Sansão Alfredo Júnior. São algumas das propostas imperdíveis para completar este dia de festa, alegria, mas também de muita paz. Deixem a paz em paz. Até amanhã.